acabou de chegar essa caixa do Caderno Inteligente. Tô curiosa pra ver o que tem aqui. Bora abrir. E confesso que tô feliz, sempre fui fã dos produtos deles. Vieram muitos acessórios fofos pra gente customizar o caderno e deixar do nosso jeitinho. O caderno e uma outra capa se a gente quiser mudar. E agora tá na hora de personalizar tudo e deixar bem a minha cara. Caderno fofo com direito a folhas removíveis e espelho. Veio essa contracapa, então bora montar a segunda versão do caderno. Ficou assim, e a gente pode fazer diversas mudanças no nosso caderno inteligente. Amei! Espero que tenham gostado. Tchau!